Vai, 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 vai. Tá bem pertinho, vai. Cuidado, hein? Tá parando. Vai, Joe. Encosta, encosta, Joe. Encosta, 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 encosta. Manda a cabeça. Levanta a mão. Vai, vai, vai. Pra trás do carro, pra trás do carro. Traz traz o veículo. Que é? Que isso o quê? Você tá dando fuga em nós aí por quê? Dando fuga no seu, por quê? Oxi. Tá não? Nossa, tá fugindo não? Tá correndo normal? Tá fazendo drift? Não, pô. Eu tô atrás de cliente aí, pô. Tá atrás de cliente, irmão? É, pô. Pra verificar que tem alguma coisa com você? Não, não, não tenho nada aí, não. Não, pô. Oxi. E esse tacão de golfe aí? Botou no buraco aí atrás, irmão? Senhor? Botou o tacão de golfe no buraco? Não, não. Bota, pode prosseguir. Depende do buraco, no meu não dá não. Deve estar no seu, porque tá com você, não tô vendo esse taco. Não, no meu não dá não. Alguém tá vendo algum taco de golfe aí? Negativo. Tô não, tô não. Então tá aí dentro então, irmão. Você sentou aqui em cima. Pô, eu não sei se no buraco do senhor der. Acho que é por isso que ele tava correndo. Fica aí! Né? Deve ser por isso. Oxi. E tá com canivete aqui dentro do carro também. É, faz o seguinte, bota a algema nele e vão atrás daquele cara lá pra ele identificar. Será ele que tentou roubar ele ali? Aí já aprende já. Tentei roubar quem, pô? Vai, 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 a algema ele aí. Bota o grampo aí, bota o grampo. Bota a algema nele. Você é trabalhador, pô, você é taxista. É, tomara que seja mesmo, porque se não for... O problema é ir lá buscar o cara. Você vai. Faz o seguinte, bota ele ali atrás ali, vem. Bota ele atrás ali. Eu tentei roubar quem, pô? É isso que eu quero saber. O cara passou o visual ali, irmão. Você já deu fuga, já tá em cana já. Eu dei fuga de quem, pô? Deu dando a minha tia. Pô, na hora que eu vi a viatura eu parei, pô. Eu tava indo pra pegar um cliente aí, cara. Ó o Chicão de novo, doutor. É. Pô, não fiz nada de errado. Eles estão querendo fazer alguma coisa de emboscada, fica esperto, hein, mano. Tá estranho isso aí. Pega o carro aí, pega o carro dele, vão atrás daquele cara da moto. Vão atrás do cara da moto, vai. Agora vem perguntar se o taco tá no meu buraco. Que isso, mano? Isso? Minha mãe do céu, véi! Não, não, dá um taser logo, dá um taser. Que isso, véi? Se machucou aí, ô delegado? Não, não, eu tô tranquilo, tá dentro do carro. E aí, palhação? Tá fazendo o que aí? Que bicho palhaço, véi. Já verifica esse cara aqui rapidinho. Posicionário, passou esse tiro pra... Ah, o mesmo aqui tá com Glock aqui, ó, palhação, pra aprender já esse aqui. Positivo. Pode aprender os itens dele aí também. Deixa eu ver aqui. Dá licença aí. Ah, você já tá enrascado também. Sou seu irmão não, filho. Ah, você é um palhaço, pô. Você não é meu irmão mesmo, não. Vambora. É seu amigão, aquele cara ali? Ou nem conhece? Não conheço, não. Pode crer, pode crer. Só fala se eu puder só te perguntar. Beleza, você não é irmão de ninguém mesmo. Não tem amor à vida, não. Vambora, vambora. Pega o carro do cara aí e o outro pega a moto. Será que sai aqui ou tem negócio? Dá, dá, dá. Isso aí tem motor de jato, pô. Só tá ré. Eu acho, ó, cuidado aí, cuidado do moto aí. Vai, dá ré, dá ré. Vai lá. Aí vai. Aí. Bora. Dois palhação aí. Bora. Dois palhação. Ih, vai dar ruim isso aqui, eu acho. Dois palhação por quê? Eu não fiz nada. Parei, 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 para. O que que deu? Acho que deu um probleminha aqui. Você acha que foi à toa que você tá aí dentro? Eu acho que sim, eu não fiz nada. Pô, mas você deu fuga em nós, você acha que não é à toa, nada, isso? Não. Quando eu vi a viatura, eu parei, pô. Você viu a viatura, parou, meu irmão? Foi, pô. Foi, né? Tô tranquilo, é. Contra de você, eu não vi, eu bati, né? Você é, esse bateu? Aqui se deu mal porque ele bateu não, e aí... Eu bati na viatura, eu não vi a viatura. Foi filho. Parado e já era. Armadão aí, né? Até o dente. Você tá me acusando pode de ter assaltado o cara, sendo que não. Não, calma. Quem a gente vai pegar a testemunha do cara, a testemunha agora lá. Vai ficar de boa aí. Mano, você faz as coisas pensando que você não ia fazer, mano. Você é doido demais. É, mano. Tem que saber o que vai fazer, né? Vou pegar a porta. Quero ver se eu vou assaltar. Leva os dois lá pra dentro lá. Leva os dois lá pra dentro, ô barbudo. A gente vai nós três atrás daquele cara lá, só pra pegar o cara que acusou. Vambora lá, vambora lá. Desce. Meu Deus do céu, velho. Deixa o barbudo se virar com esses dois idiotas aí. Preciso de QR aqui. Vamos lá, vamos lá. O cara tá de iFood, velho. Só e tentar achar barato. Ele. Tá, pô, porque eu tô tudo na viatura. Ah, por que tá todo mundo aqui? Pode falar. É emboscada, não vai cair nessa aí, não. É, eu sei, mas só deixa eu ver se. Sim, sim, sim. Vambora. Vamos tentar achar o cara aí. Sei, Chicão. É o barbudo que tá aqui. É ele?
Tá. Minha beleza, volta, vou voltar. Ué, lá. É ele que tá enchendo de chamada, né? Nossa, que delícia. Vambora, vambora. Vamos verificar esse cara aí. Ele que tá sendo procurado também. É esse cara que a gente tava querendo. É, guys, quinta-feira já começou bem, mano. Pegamos o cara, hein, mano. Pode ir desembarcar. Sem querer, querendo, pegamos o cara. Vambora. Sem querer, querendo, irmão. Esse já era, velho. Cara, e por que que tem um L aqui dentro, mano? Tem um L ali dentro, velho, quebrado, velho. Como que ele L foi parar ali dentro? Nossa, o Chicão tá aqui, cara. Minha mãe do céu. Vamos ver com o rapaz aqui. Você que é o Chicão? É você o Chicão? Fala aí, ô Santinho do Pauco. Você que é o Chicão ou sou trouxa? Sou Nascimento. Você é o Chicão Nascimento, que eu tô ligado. Se chamar pelo primeiro nome fica muito íntimo. Sim, sim. Você vai ficar com a raiva que é íntimo daqui a pouco. tem mais então, para se parar de dançar, não tem como se eu desajamar aqui e voltar ao normal aqui. Tem sim. O senhor que tava com fome, pode comer e beber aí. Não, eu tô com ferimento grave. Só vira de costa aí, vai me tirar o celular do seu bolso aqui. Vira de costa. Pegar aqui. Mas eu tô esse dedo aí, você abaixou aí. Pronto. É, mas você já tá acostumado já? Não, filho, é assim. Então. Você é primeiro convidar pra tomar um lanche, entendeu? Tomar um cafezinho. Deu ruim pro seu lado, hein? E por que assim? Cadê aquele L lá? L? É, pô. Que diabo de L? Você acha que a gente não sabe que você tem um L, pô? Uai, mano, uai, você quer apostar quanto? Se eu te mostrar que eu não tenho L, eu ganho o quê? Você tem, mano. Você tem tudo certinho aí. Alguém tá usando meu nome aí, isso. Já te abordou, já verificou que é seu. Ah, tá. O senhor tem certeza que o senhor tá dizendo? O senhor tem que ter prova exatamente do que o senhor tá dizendo. É, lógico, pô. Você acha que essa informação vai chegar no meu ouvido como? Uai, fofoca? Fofoca, pô? Policial não fofoca? Da polícia aí. Tá. Será, pô? Você acha que ainda tem policial corrupto aí do seu lado, irmão? Entendi, mano. Passaram sua fita aí pra muita gente. Sim, pô. Por isso você tava lá, né? De L lá em cima do lado, né? Olhando lá, né? Aonde que eu tava de L? É, vira de costa aí. Você tá viajando com esse L. Tá viajando, né? Só um segundinho que já verificar isso aí. Vamos, é a hora que você quiser, senhor. Cadê? Chama o Samu pra ele aí. Qual esse tipo de chamar? Tô mal aqui, ó. Tá mal, né? Samu tá. Vai tá caminho. Tá, guys, é o seguinte: pra gente verificar esse L, a gente vai ter que pedir um mandado, cara. Mandado pra olhar o L, velho. A gente vai ter que pedir um mandado pra olhar o L, não tem não? Então, ele trabalha no guia, rapaz. Então, eu não perguntei ele ainda não. Mas. Tava com arma, tava tudo errado, né? Então, dura que logo de cara assim é difícil conseguir, né? Bate pronto. Então, mas ele já foi abordado, né, velho? O cara, o polícia já abordou ele, o L dele, já verificou que é dele. Não, eu falo ficar pronto assim, né? Não, tô ligado, exatamente. Não, agora ele vai ser preso pela posse de arma. Sim. Não, a gente já tá com o mandado lá, viu? Mas é o outro, né? É, pros caras lá embaixo, lá. Exato. Bater geral em tudo, né? Então, esse aí a gente vai ter que pedir o do L pra verificar esse cara aí, a casa e tudo. Porque, pô, passou um L ali na frente ali, mano, a gente... Como é que a gente vai identificar qual o L exato? A gente tem que verificar os L, né? Vamos verificar um por um, se não for o cara vai, ser, vai ficar livre. Então, vamos... Exatamente. Ele não vai cooperar com nada, ele não vai responder. Então a gente vai fazer o seguinte, vai... Prender ele pelo que tem que prender agora. Ele já tá foragido, então vai somar mais aquilo do foragido dele. Tenta perguntar alguma coisa, se ele soltar, bem, se não soltar, já prende logo. Vambora, a gente tem que cortar tempo. Bora. E esse aqui, a gente não achou o rapaz que fez a denúncia, vai não, ter que... Não, ligar aqui, eu tô com o telefone do rapaz da moto, mas não tá atendendo, não. Então, se não atender, a gente vai ter que prender ele por fuga? Só ele que não viu, né, a fuga que ele deu. Ah, não viu, não. Incrível. Deixa quieto. Voltando aqui, guys, é o seguinte, o cara lá foi preso. O cara foi preso, não deu pra prender ele por causa do... caralho. O que esse cara aqui? Rapidinho. O cara foi preso, não deu pra prender ele por causa do negócio do L, mas a gente vai fazer, pedir uma busca pra ele. Quer que eu fale? Fala, irmão. Tudo bom? Depende, qual é o problema? Eu queria saber como é que eu faço pra trabalhar aqui no PM. Você tem que fazer concurso, irmão. Então, não é assim, trabalhar não. Na PM, você tem que... Você tem que ir lá na PM, quer dizer, né? Na PM, entendeu? Aqui é civil. Preencheu o... Você tá no caminho certo, tá ligado? Só tá errado onde você tem que ir, entendeu? Entendi. Então você vai lá no local onde você tem que ir e depois você pega o caminho certo. Obrigadão, hein? Valeu. Ele entendeu? Porque nem eu entendi o que eu falei, porra. Primeira
Primeiramente, cara, tem que tirar as moscas da garganta. Caralho, ele entendeu o que eu falei? Que nem eu entendi o que eu falei, mano. Vai, mano. Então. Cadê? Cadê o cara que pediu ajuda? O cara tá pedindo ajuda falando que tem urgente, urgente. Ele tava fazendo uma ligação pra polícia? Tava mandando aqui. Vamos dar uma olhada aí. Dessa esquerda aí, vai lá. Então, guys, é o seguinte. A gente tem várias informações que vai dar pra pedir um mandado pra ele. Talvez esse vídeo vai dar. Se não der, já era, mano. Porque esse é o último vídeo. Como tá aí, né, mano? É o último vídeo hoje. Então, amanhã eu vou mostrar como é que vai estar a base nova do servidor. Então, amanhã eu quero todo mundo assistindo aí. Que eu vou mostrar tudo da base nova do servidor. Porque vai estrear sexta-feira também. Então, vocês vão lá, faz o whitelist e os caramba. Vambora. E aí, a gente tem o negócio do porte de arma dele. Tem que ele tá foragido. Tem aquele L suspeito que ele tem um igual. Então, a gente vai pedir o mandado fazer busca e apreensão nele. Aí, na frente. Ali. Ó, cuidado, pode dar ruim ali, hein. Ó, matou. Ó, armado, hein. Vou dar tiro, hein. Calma, levanta a mão. Vai! Levanta a mão. Fica com a mão pra cima. Passa no carro lá. Mão pra cima, vai. Fica quieto. O que tá acontecendo aí, ô cabelinho? Fala. Quem tentou te roubar? O cara que tá caído, mas quem? O cabelinho aqui tá metendo louco? É o rapaz de capacete ali que tá tentando roubar. Ele que tá com capacete, tava junto com o rapaz aí. Exatamente. Tava assim. Por que você tá com capacete? Você tava com o carro, e aí, como é que fica? Meu Deus do céu. Mete o louco não. Tava na moto. Porra, a gente viu você na moto, mete o louco não. O cara tentou te roubar aí? Deixa eu ver aqui, só revistar aqui rapidão. Nossa, chegamos na hora, Kais. E aquele carro ali é seu? Não, é do meu amigo aqui, ele tava me levando lá pro hospital. Esse cara que tá no chão aqui era seu amigo? Isso, ele mesmo. Que amigo o quê, rapaz? Tranquilo. Bota a algema nesse rapaz aí de capacete aí. Caralho, chegamos na hora, guys. Chegamos na hora, ó. Aqui, ó. Armadão. Esse aqui é o cara. Vamos pegar aqui a arma dele. Esse aqui tava com a Glock 60 bala. Esse daqui. Afasta aí, ó. Esse. Ô, cabelinho, de preto aqui que tá caído lá do carro que é parceiro teu. É ladrão aí, ó. Ele morreu aqui porque. Eu acho que ele tava sem cinto, bateu o carro, não sei. Entendi. Aí esse outro aqui é o que vocês deram. E tiro, o disparo? Né? O disparo? Por que o cara deu tiro? Então, pô, ele deu tiro porque a gente não parou. Entendi. Aí você bateu, né? Na parada, seu parceiro caiu do carro. Isso, aí eu saí e eles começaram aí. Boa noite. Faz o seguinte, chama o Samu pra ele aí. Alguém consegue chamar o Samu? Eu tô malzão. Deixa eu ver se tem Samu aqui. Chama o Samu. De maluco, né? Rapaz de capacete ali, ó. Chama aqui. Tá com um taco de golfe também. É, foi abatido? O que foi? O rapaz ali foi abatido. O cara, ele tava armado, tentando assaltar ali. Caralho, chegamos na hora, tio. Esse aí se deu mal, mano. A bala pegou, velho. Tava apontando a arma, não tinha o que fazer, velho. Resguardar a vida do cara ali. E a gente conseguiu. Senão eles iam matar. Eles deram um tiro. Já chamei aqui. Esse aqui eu já peguei os itens dele. Tava com a Glock 60 bala. Time de bola. Seu nome é qual? Rafa Rasta. Rafa Rasta. Do teu amigo que tá no chão ali. Não, meu amigo eu não sei não, pô. Ele tava ali. Ué, comigo, é seu amigo, você não sabe não, pô? Samu tá vindo aí. Tá? Não, porque ele tava me levando ali pro hospital, pô. O carro é tá, mas e aí, você não sabe quem é não? Você entra em qualquer carro? Ah não, pô, porque a gente é da mesma comunidade, entendeu? Daí. Ué, mas você não sabe o nome do cara, você entrou no carro, mano? Tentou me roubar. Pô, de confiança, o cara é meu vizinho, pô. Ué, mas você não sabe o nome, você entrou de boa? Entrei. Pô, pra mim não faz sentido, né, irmão? Não, cara, ele é de... Já revistou ele já? Revistou o cabelinho aqui, já? O cabelinho já revistei já. Ah, o cabelinho a gente fala por causa do cabelo, né? Quer dizer, alguém falou cabelinho, né? Acho que foi o cara ali que falou cabelinho, ficou na minha cabeça. E aí, irmão? Deu ruim, hein, irmão? Deu ruim por quê, polícia? É, doutor, segundo chegou dando enquadro aí, porra? Não, eu quero um advogado, na moral. Você quer advogado, pô? Tava em cima da moto, seu parceiro ali na garupa armadão, porra. Você tá com capacete, irmão? Você tá dentro do carro de capacete? Você é o quê? Você é piloto de Fórmula 1, alguma coisa? Os caras tentaram me assaltar, os três aí, policial, na moral. Os três como, irmão? Se o cara tá em cima da sua moto. Você ameaçou tentar subir na moto pra fugir, porra. Eu não vou conversar com o senhor, não. Helicóptero? Eu não quero me entender. Não. Bem de fundo. Escuta, não.
Não, eu tô escutando. Pô, esse helicóptero tá mexendo doido já, hein? Impossível. Todo mundo. Caramba, o Samu falou que tava vindo. Brincadeira, hein, cidadão? Deu ruim pra caramba, hein? Você deu disparo, a gente tava a 50 metros do local, eu irmão. Disparo, eu dei disparo. Deu ruim. Não, foi só um amigão ali que deu, que tá caído ali, ó. Não tô com nada aí, aqui, não. Aí, né? Tô com nada aqui, não. Ah, você tá com um taco de golfe aí, você é o quê? Você é golfista? Sou outro. E cadê o taco de golfe? Você tochou aonde? Nunca vi aquele cara ali. Você sentou em cima do taco? Oi? Você sentou em cima do taco? Não, o senhor costuma sentar em taco, eu não sento. Não, taco, porque não. Eu não tô vendo taco nenhum, então você tá sentado em cima, meu irmão. Então o senhor que tá falando que eu tô com taco. Não, você tá com taco aí, mano, que eu senti aí uma paradinha, uma pontinha do taco. Não, não tem problema. Só que só vi a pontinha taco, só, o restante eu não vi, tá ligado? Entendi. Então tem que ficar esperto aí. O cara fica puto, mano. O Samu já tá vindo? É, eu chamei de novo, aceitou chamar de novo. Mas o Samu tá de palhaçada, hein? De novo, impossível esses caras não virem. Já perdemos 3 indivíduos assim. Porra, tô ficando malzão, já. Desidratação e tudo. Então, o problema é esse, tem que te levar lá. Calma aí, guys, vamos dar um cortezinho aqui. Deixa eu checar esse carro aqui, né? Que eu não sou palhaço. Deixa eu ver de quem, de qual o nome. O carro tá ali. Tá, o carro. Checar só o emplacamento. Cidadão, você vai lá no hospital, tranquilo? Você vai lá se curar, depois você vai se apresentar lá na civil pra você dar seu depoimento pra gente poder prender o rapaz ali, entendeu? Ok. Então pode ir lá, pode ir com o Samu lá. Cara. Samu, esse daí já era, esse aí tomou um tiro na cara aí. Necrotério, que tá? Esse aí é, esse aí, ó. É todos dois, tá ligado? Então, aquele lá bateu o carro e caiu do carro, aquele outro. Tá maluco, rapaz? O cara armado apontando arma, covardia. Ah, eu vou te dar o papo correto aqui, ó. Se você falar, vai adiantar nosso lado, vai reduzir seu tempo no final. Se você não falar, os dois caras vão lá, vai ter semana que você tentou roubar e você vai ser preso do mesmo jeito, e aí? Não, eu só quero meu advogado, pô. É, você vai ter, lá na cadeia. Vambora, levar pro hospital lá. Hospital. Não, hospital, hein? Hospital. Meu Deus do céu. Tá no lugar. Rapaz, você foi o pior horário pra você dar um tiro, mano. Eu tava muito perto, velho. Quer dizer, não foi você, foi seu parceiro, mas tava junto. Então. Seu parceiro, em cima da sua moto, pá. Deu o tiro. Já era. Tava de carona com o cara, o cara. Tava de carona, não. Seu parceiro tava atrás, eu vi, irmão. E você saiu do motorista, do piloto. Pra que vai conversar aí, deixa eu. Sim, é. Lá, se você falar rápido, dá pra tentar fazer alguma coisa. Vambora. Se cura aí dentro aí com o médico. Vambora. Já pegamos trouxa, mano. Hoje foi bom, mano. Nossa, eu tava querendo fechar aquele desmanche hoje. Acho que a gente vai fechar, hein. A gente tá com mandado, eu acho, já, hein. Já tá com mandatinho lá, pá, já fazer. Desembarcar, hein. Tranquilo, vambora ali. Todo mundo que tá aqui é ladrão, você acha? Não, tem alguns aí. Tem alguns ladrão aqui? Vamos aí. Ô, senhor. Deixa eu ver o corpo do meu amigo lá, doutor. Não, depois. Vambora. Do meu amigo que morreu lá, esse aqui. Vambora, rapaz. Depois você vê. Vambora. Vai. Não vou poder ver o corpo do meu amigo, não, né? Vai lá. Mais tarde, vai lá. E aí, delegado, veja os teus vídeos lá no YouTube lá. Você tá usando droga. Pode ir reto aí. O maconheiro tá vendo gnomos ele. Rapaz, a cidade só tem ladrão e maconheiro. Eu brinquei com eles ali, tá ligado? Só pra deixar ele meio louco. Saindo aqui com o rapaz. Qual é o meu táxi aí, doutor? Vambora lá. É o primeiro da esquerda aqui. Ó, cuidado aí que tem um ladrão querendo me matar aí. Esse tá lendo. Ninguém vai te matar não, vai lá. Aí, vai lá na outra viatura lá com o rapaz lá. Lá aqui a gente tá cheio aqui. Vai de carona com o robôzão que você tava roubando os outros aí, velho, na cidade aí. Esse aí é fica ladrão, aí. Aquele cara é o pior ladrão que tem aqui, mano. Então, mas aí que tá, né? Você não pode fazer o que você tava querendo fazer, né? Você tinha que chegar até mim, ó. Aquele cara ali é ladrão. Eu sei disso. Aí a gente ia atrás. Não. O que eles fizeram não se faz, não. Vou conversar. E o que eles fizeram? Vou conversar com o senhor lá na. Vamos lá. O cara aqui tá enrolando, guys. Ele tá falando que ele é um justiceiro. Então você é justiceiro? É, eu sou mato ladrão. Só mata ladrão, né, irmão? E aquele cara ali é da onde? Você queria pegar, passar ele? Eu vou conversar com o senhor lá. Tô falando, pô. Só tá nós três aqui. Tem uma favela lá perto do estádio lá. Não tem uma favela lá? Favela da VK? É, o único perto do estádio acho que é da VK. Isso, era daquela lá. Ah, você era de lá, né? Não, eles são de lá. O senhor vai ver se ele não é de lá. Entendi. O que aconteceu? Quero conversar com o senhor na sala pra que esses caras não
Entendi, vambora, vambora. Cara, esse cara vai me rolar, mano. Eu vou fazer um monte de corte pra ficar de boa o vídeo, senão esse cara vai me rolar pra caralho nesse vídeo. Sala parte ali pra gente conversar e depois o senhor conversa com ele lá. Tá. Pode desembarcar, né? Tá vendo aí, ô Peão? Tô vendo. Leva o rapaz do Corinthians lá pra cima lá. Leva ele na sala lá do delegado, pede pra me esperar lá. Poxa. Já conversa com o senhor aqui mesmo? Vai lá. Ele tá só de olho ali, querendo ouvir a conversa dos outros. Tá, chega aí. Qual que é o papo que você tá querendo dar? Pô, doutor, o que é que acontece? Eu vou dar toda a real pro senhor. Eu e meu amigo, a gente foi assaltado 3 vezes. Hoje. Eu sou taxista, sou Uber, na verdade, né? Entendi. Sou Uber. Então, assim, pô, a gente ficou revoltado com essa situação. Aí esses dois caras aí, eles estavam na lojinha, né? Eles tinham acabado de assaltar meu amigo, tava na robozão. Cara, justiceiro aí, ó. Eu sincero pro senhor, foi cedo isso aí. Aí eles puxaram a arma pra gente, a gente meteu bala neles, eles correram lá pra favela, essa favela perto lá da... Tô ligado, a favela da VK, lá perto daquele estádio, né? Isso. Sei. Aí o que é que foi? A gente foi atrás deles, fui metendo de tiro neles. Aí ele pegou e subiu, ele abandonou o amigo e subiu a favela, a gente foi atrás dele. Aí, pô, a gente resolveu voltar. Quando a gente voltou, tinha um carro preto e mais 2 caras, querendo fechar a favela. A gente aí meteu bala neles também. E aí, mas a gente não matou ninguém não, só baleou e caiu fora. Entendi. Aí o que foi que aconteceu? Fala pra caralho, mano, só tá na preso. Continuou o assalto. Assaltou meu colega de novo ali perto da garagem. A gente falou, pô, foi aqueles caras de novo, que tá metendo louco aí na cidade. Então a gente vai lá, vai esperar sair o veículo lá pra gente meter bala. Aí o que foi que aconteceu? Saiu aqueles 2 caras lá no carro. Aí foi a hora que vocês abordaram eles, o cara deu um tiro. Não foi só um tiro, não. Não, mas a gente só ouviu o último. Não, mas a gente saiu metendo bala neles lá do início, lá perto da favela lá. Tô ligado, mas naquele ponto ali teve um tiro. Teve um tiro, sim. Então, foi o único que a gente conseguiu ouvir. Porque a gente tinha acabado de chegar na região. Se o senhor reparar, o carro dele lá tá alvejado. A gente mandou parar. Para. Eles não quiseram parar. E aí entendi, a gente deu um tiro pra dentro, entendeu? Mas a nossa intenção não era roubar, não. Era só cobrar esse acerto de conta, né? Isso. Vou ser sincero pro senhor. Não sou ladrão, não. Tava trabalhando de Uber aí na cidade. É, mas esse aí você tá ligado que não tem o que fazer pro seu lado, né, irmão? Ele vai ser solto. Você vai ser preso, não resolveu em nada, viu? Não, eu tô só dando a real pro senhor. Se você vem aqui pra mim e fala que faz um depoimento falando que ele tá tentando te roubar, tentou te roubar ou te roubou, a gente ia atrás do cara. Mas não, agora a gente vai ter que soltar o cara lá, vai te prender e não tem nada contra ele, mano. Pra onde eu vou, eu volto, doutor. Ah, então tá tranquilo então, pô. Meu colega morreu aí, não vai ficar por isso mesmo, não, entendeu? Tá tranquilo, aí você que sabe, mano, a vez de vocês aí. Não, mas meu problema não é com polícia, não é com cidadão da cidade. Tô tranquilo, a gente só tá fazendo nosso trabalho aí. Só vou conversar com ele lá rapidinho, aí sempre você sabe qual que é o nome dele? Você chegou a ver? Não cheguei a ver nome não. Tá tranquilo, então. É só o corte. Deixa eu lá conversar com ele lá e eu já volto aí. Aí, vê aí, mas é melhor não ligar, deixa... Ele vai ligar pra outra pessoa, fica esperto aí. Mas ele tem direito lá, o barbudo, vê aí. Então, esse cara aí é tentativa de homicídio, né? Exatamente. É roubo? Exato. Tentativa de roubo também, né? Ele não chegou a roubar, eu acho. É, acho que não chegou a roubar, não. Mas... Dizer que ele não ia roubar, não. Ele foi só pra matar. Então é tentativa de homicídio, até por enquanto. Tentativa de homicídio, exatamente. Exato, vamos ver aqui. Opa, cidadão, tranquilo? Opa, bom. Seu nome qual que é? É Fábio, mano. Como é que é o nome? Fábio. Fábio? Você já foi preso, Fábio? Isso mesmo. Não, nunca fui, não. Nunca foi, não? Você mora onde? Eu moro lá na BL. Lá na PL? BL. BL? Onde que é BL? Ali, a favela que tem ali, mano, embaixo ali. Ah, aquela lá de baixo, lá perto do campo, né? Isso mesmo. Então, o que que aconteceu pra aquele cara tá atrás de você? Você acha que foi à toa? Não, mano. Não sei, velho. Eu acho que os caras... Eu acho que você sabe, hein? Eu acho que você sabe, sim. Não, pior que não, mano. Tipo assim... Tava indo pro hospital lá porque eu tava com ferimento. Você não fez nada antes, não? Daquele cara ter ido atrás de você? Não. Aí o cara me pediu carona pro hospital, mano. Aí tá. Esse cara não vai falar nada, guys. Não tem o que fazer. Só vou prender só, já era o outro lá de baixo. Aí do nada tem uma moto seguindo a gente, assim, começaram a atirar, mano. E tal, o que ele alega é o seguinte. Lógico que não vai fazer... Não era pra ele ter feito isso, né? Aquele alega é que você e seu parceiro tava roubando... Ele marcou vocês e foi atrás. Você foi e correu pra favela lá que você acabou de falar. Eles ficaram marcando, vocês saíram com o carro, eles foram atrás metendo bala. E aí acabou aquilo ali. Bateu o carro, seu amigo caiu, pá. Aí a gente chegou na hora, senão os caras iam te passar.
É, tanto que eu nem tenho arma, não tem nem faca. Então, mas aí que tá. Eles falaram que eles só fizeram isso porque você tentou roubar eles, então. Não, você tá maluco. Então tá tranquilo, então você não procede, não, né? Não, claro que não. Se eu checar seu nome ali, não vai ter nada, você nunca foi preso, vai falar. Não, não, pode checar aí. Tranquilo. Pode ver aí, eu sou até SAMU, mano. Você é SAMU, né? Sou, só que hoje eu tô de folga. Entendi. Faz o seguinte, então. Mas é o seguinte. Depoimento vai ser. Acho que não vai ser nem muito necessário, porque o cara já confessou lá embaixo. Já confessou que ele foi atrás de vocês, tentar matar vocês, então. A gente vai prender ele por tentativa de homicídio. Tinha outro cara aí, vocês conseguiram pegar o outro cara aí? Então, o outro cara já era. O outro cara a gente chegou, ele tava apontando a arma, a gente. Ah, pode crer. Já foi. Então, tranquilo, então. Então é isso aí. Qualquer coisa é só pra voltar aí e tá conversando com a gente, tranquilo? Show. Avisa pro seu amigo lá também. Beleza. Não, não conheço outro cara não, o cara que me pediu carona. Ah, então, isso aí eu não entendi, o cara pediu carona, mas fala que é seu amigo, mas não é amigo. Ficou meio estranho isso aí. Ele mora no mesmo lugar que eu. Aí entendi. Só bora. Valeu. Estranho pra caralho. Por isso que ele não deu tiro no outro cara, eu acho. Cadê? Vamos prender aquele cara. Oi, lá. Então, senhores, o indivíduo ali embaixo ele fez a ligação, certo? Só que em todo momento na ligação ele tá falando, eu vou descer lá pro presídio e tudo. Então tem um tanto de chance aí de ter um possível resgate pra esse mesmo daí, tá? Bom, cara, já... aí fica difícil, vocês não ficaram olhando o telefone do cara, não? É, a gente já tava olhando, só que tem direito a uma ligação, né? Então, mas que aí vocês não realizaram o procedimento correto, né? Mas aí me quebra, a gente tem o celular. Você pega aqui, o celular, nossa, exatamente, pô. O celular que só tem o telefone do... Aí, cabaço do caralho, meu Deus do céu, mano. Pô, faz as paradas, faz errado, velho. Me quebra, mano. É o seguinte, vai ter que ficar um pessoal na câmera. Vamos fazer esse transporte logo, vai ter que ser logo, rápido. Dá tempo não, fazer logo. Cadê? Fazer o transporte logo. Vamos lá. Tem que ficar um aqui na câmera olhando, passando a rádio. E o restante vão levar logo. Caralho. Isso vai dar ruim, você quer ver? Olha só, hein. Só ficar parado aqui, fica parado aqui, ó, nessa placa aí. Falaram o quê, velho? Caras falaram o quê, não? Aqui eu já vou ficar com o rifle na mão. Porque esse cara botar a cara aqui é dentro da DP, tá ligado? Eu meto rajado de rifle, mano. Tem nem conversa. Vambora, guys. Vamos levar esse palhação, hein? Vamos levar a palhação aqui. Que a gente pode ter. Ele pode ter chamado. Pode ter chamado alguém, entendeu? Pelo aquele celular. Os caras deram mole, velho. Pô, aí quebra. Vamos levar ele logo pra não dar merda. Pra não dar tempo dos caras pensar no que fazer. Se você tentar fazer resgate. E depois a gente vai correr pra outra coisa que tem que fazer. Vambora. Minha mãe do céu. Caraca, tá quase tombando ali. Ih, TCL, mano. É isso. Meu Deus. Vambora. Ah, 4 viaturas, irmão. Não tem nem como alguém tentar resgatar esse cara, velho. Se tentar, vai tomar. Deixando vocês com essa imagem, Berla. Do carro indo. Com o pior P1 da cidade. Ó, ele tá querendo ultrapassar. Tá achando que é corrida. E tá vendo um L ali na frente. Ó, o L fazendo transporte. Caralho. Pedro não é burro, não. Ele sabe, ó. Ele vai de lado, ó. Ele tá achando que tá fazendo drift no céu. Ó, lá. Ele fazendo drift no céu, ó. E vai acompanhando, o bicho é bom, velho. Eu não sei pilotar ele, não. Então amanhã, fique cientes que amanhã eu vou mostrar a nova base aqui do servidor. Que vai estrear também amanhã, tá ligado? Vai estrear amanhã, não sei, acho que é mais de noite, né? O pessoal costuma lançar de noite. Então lá pra 7 horas, eu não sei o horário correto ainda. Mas se você quiser jogar no servidor, aproveita o whitelist aí, faz aí o whitelist. E entra. O cara deu uma esticada lá na frente pra verificar. Ó, cuidado com aquele carro preto lá, ó. Aquele carro preto tá metendo louco, ó. Cuidado, hein? Pode ir, pode prosseguir, não para não. Carro preto ali metendo tá louco. O helicóptero? É o. Provavelmente é o Pedro, né? Último transporte. Eu acho, né? Vai que tenha mais hoje. Vamos ver, mano. Ele vai virar a esquerdinha. Eita, caralho! Eita, meu Deus do céu, mano! Só barção, meu Deus. Tomara que não tenha ninguém aqui, mano. Aqui. Aparentemente tá limpo. Tem uma viatura ali. Já tem uma viatura aqui, cara. Exatamente. Vambora. Aparentemente ele ligou pro advogado dele mesmo, então. É. Foi um alarde aí que foi necessário. Vai que o cara meteu louco, né? Ai, vamos levar o cara lá dentro lá, guys. Vamos prender ele logo lá. Você vai ficar junto com o cara aí, mano. O que é que tem o cara? Você acha que o cara vai fazer alguma coisa com você? Você não tem certeza que você vai me deixar junto com ele? E por que não? Se vocês hoje ficar quieto aí, o cara aí vai dar um jeito em vocês, pode entrar aí. Então eu vou dar um jeito nele, me tira minha algema aqui.
Ah, você não vai dar jeito nenhum não, senão você vai preso mais ainda. E aí, Doug? Vou tirar sua algema aqui, vai pagar de doido aí não, irmão. Exatamente. Isso aí eu queria pagar Uber com a mamada, velho. Acho que eu lembro dele. Então o cara é gente boa, tá vendo aí? Aí vocês resolvem sua mamada aí agora com vocês dois aí. Ô delegado, 20 meses e 12 mil de multa. Pode colocar aí. 20 meses, peraí, isso é o primário. Quê? E o que tem isso? Tentativa de homicídio, irmão. Se aproxima aqui, irmão. Pô, não tem fiança não. Fiança com tentativa, irmão? Não tem como, né? Pô, eu sou réu primário, pô. Alex Almeida, né? É, eu sou réu primário, pô. Leve em consideração. Não tem nada a ver. É o quê? O cara queria dar mamada pra pagar a viagem? Entendi. É, pá, é isso aí mesmo. Não sei o que esse cara tá falando, não. Sabe o quê, rapaz? É mentira, vai, babão isso. Ah, pô! Que isso aí? Tu tentou dar um soco em mim, irmão? Pô, velho. De boa, aqui, na moral, vamos ficar na nossa senhora, hein? Não me deixa com esse cara aqui, não, na moral. Fica quietinho aí, hein, os dois aí, hein? Senão a gente vai voltar aí. Vai tomar um banho ali, senhor. Aí, ó, é, a noite é uma criança, vocês dois vocês resolvem aí, entendeu? Vai deixar te mostrar lá no banheiro, não, hein? Exato, vai tomar banho junto lá, pô, entendeu? Ô, senhor guarda. Se resolve lá. Tá, senhor guarda? Tô falando pro senhor que esse cara é uma menina. Tô ligado, ele falou que você tava querendo dar mamada, ou ele queria dar mamada, é você, sei lá. Vocês resolvem aí, a noite é a criança aí, falou pra vocês aí. Deixa eles ali, tio. Que se deixa eles se mamarem lá, irmão. A gente vai continuar o nosso aqui. Eu já volto com vocês, mano. Essa cadeia aqui é maneira, hein, mano. Essa é top, fi. Eu acho que eu vou deixar quieto. Então vamos fazer o seguinte, vai o Barbudo e o Pedro, como é que é? É Pedro aqui? Pedro. Correto, vai o Barbudo e o Pedro lá naquela viatura. E vai nós três aqui na outra. Você sabe como é que é por trás da mecânica lá? Mecânica? Sim, tem uma porta. Exato, aquela portinha lá por trás. Vocês vão chegar por trás, a gente vai chegar pela frente, entendeu? Primeiro a gente vai ficar lá naquele local, o Barbudo. Lá por trás, você lembra que a gente chegou por trás? Subiu nos container. E vamos dar uma olhadinha. Ficar um tempinho ali, ver se vai chegar alguém, movimento. Quando chegar, a gente pega e faz isso aí. Um por trás, outro pela frente. Bota a mesma rádio aí, mesma frequência. Só fazer um negócio aqui. Deixa eu tirar esse hambúrguer da minha mão aqui. Esse troço fica agarrado, mano. Que negócio chato do caralho, velho. Eu tenho que vir aqui na loja de roupa e saia lá. Pronto. Vamos lá, cara. Você é mandado lá, cara. Se tiver cara, tem bem. Se não tiver, a gente vai fazer do mesmo jeito, cara. Não tem o que fazer. Quer dizer, o certo é com pessoa lá. Aí, vambora. Deixa o pessoal chegar aí. Vai devagar, pode ir. Vai devagarzinho, só parar lá por trás, lá naquele containerzinho daquela vez também. Cuidado que aqui é petróleo, hein, caramba. Acho que vai ter que subir. Aqui não desce não, sobe aí. Vou virar à direita. Ali desce, ali na frente, pode ir. Aproveitar que tá de dia que dá pra ver melhor aí. Vai devagarzinho, pra não ouvir o barulho desse motor, aquele bicho é... Dá pra ouvir de longe. Aí, para aí. Vamos esperar os outros descerem ali também. Susto, velho. Se quiser bater naquele tanque de gasolina ali, mano. Vendo que esses caras são. O mandar tá com você, né? Tá no teu e-mail também. Tá. Cadê o. Ah, caralho, bicho, tô dando volta aqui. É. Vou fazer o seguinte, vamos subir ali. Barbudo, não spota nós de novo não, caramba. Aquela vez lá você parecia que tava virando uma bandeira ali, ficou em pé naquele troço ali. Uma haste. Vai ficar dois na direita, dois na esquerda. Tá ligado? E um fica no meio ali, só observando. Bora lá? Só subir no container ali. Vambora. Vamos ver se a gente consegue ver alguém ali, guys. É osso, guys. Como o servidor vai reiniciar, geral não tá entrando, tá ligado? Então vai ser difícil esse RP aqui. Eu não sei se eu vou conseguir. Meu Deus do céu, quase que eu exporto tudo. Eu não sei se a gente vai conseguir fazer esse RP aqui, tá ligado? Completinho, né? Porque a gente precisava de pegar alguém da mecânica pra verificar a casa. Tudo. Ah, de novo não, mano. É boa. Quando não é uma, é outra. É isso aí. É, eu tô imitando o Barbão. Boa. É isso aí. É isso que eu gosto, mano. Minha mãe do céu, velho. Os bichos cabaço, velho. Agora é o seguinte. Agora é esperar pra ver se vai aparecer alguém ali, cara. Boa, mano. Excelente. Isso aí. Vocês são corretos. Tô ouvindo barulho de caminhão. Vocês estão ouvindo? Lá atrás? É. O caminhão tá lá no ferro, velho. Lá, deve ser... Só ah, empresa lá. Trabalhando no porto ali, pô. Vamos ver, cara. Vou dar um corte aqui e já volto. Acho que ele bem que tem como subir. O problema é que é só pela frente. Isso que quebra. Aquele pedra ali é bom, viu? O que que é? Fala. Por que que a galinha bate a cabeça na parede? Pra ver o galo.
Caralho! Exatamente. Eu leio, eu nunca ouvi essa piada, tá ligado? Mas faz mau sentido isso, velho. Ô, seu doutores, recentemente eu recebi uma denúncia lá do lá na delegacia da Civil, uma denúncia bem estranha. Chegou um cara lá, chegou uma pessoa lá com o nome de Plantinha e falou que não foi atendido. Você sabe por quê? Plantinha? Uma plantinha chegou lá no... Nossa, essa piada eu já até sei qual que é, mas ele tá falando errado, eu tenho certeza. Tá fazendo a pergunta errada. Minha mãe do céu, velho. Se você falasse que não tava conseguindo ouvir, a gente ia falar por quê, é mudinha, entendeu? Ô doutor, você já descobriu quantos meses o gaúcho ele torou? Nada ainda, hein, guys. Os caras foram verificar uma huracan que tá lá no hospital pra ver se é aquele Santo Cristo. Porque se for, a gente vai pegar ele. Aí a gente pega ele e traz ele aqui, que a gente sabe que ele é mecânico, entendeu? Só gaúcho mesmo. Vamos esperar. Vocês não estão pensando na coisa que eu tô pensando, não? Tô pensando na dúvida que talvez você esteja pensando. Não, a coisa que... A gente tá querendo pegar os mecânicos porque tá fazendo coisa errada. E tá acontecendo roubo ao banco. E ninguém tá aqui. Você acha que ele não pode estar lá? Pô, doutor, será um gênio, hein? Às vezes, né? Porque agora o tiroteio já faz tá comendo. Faz boa ideia, velho. Porque vamos fazer o seguinte, não tem mecânico, doutor. Nunca vi isso na minha vida. Sempre passa aqui tem mecânico, aí tem um roubo ao banco e não tem ninguém aqui. Doutor, vamos fazer o seguinte. Vamos invadir o banco lá dando tiro em todo mundo, depois a gente confere os RG se são mecânicos. Faz sentido, beleza. Faz sentido, né? Isso aí faz sentido. Mas aí não vai adiantar, a gente vai saber as casas dos caras. É, exatamente. Caralho, pior que pode estar acontecendo isso, cara. Tá tendo roubo ao banco. E não tem nenhum mecânico, mano. A gente tá mal tempão aqui, velho. Vai acabar a série, a gente sem... chegou o mecânico lá, chegou o mecânico. Ih, chegou. O mecânico que tava na DP. É ele mesmo, ele foi lá e voltou. Tava em QT. Não, cuidado, não som com ele não, calma. Ele estacionou. Quer me bicar atrás? Vocês vão ter que ir lá por trás, vocês sabem. Pelo mesmo lugar, lá por trás. Não deixa ele ver, não. Ele tá entrando por trás com o Chevette cinza. É outro cara o Chevette cinza ou é ele ainda? Não, é ele. Ele estacionou, pelo barulho da porta batendo, ele estacionou aqui do outro lado da rua, aqui do nosso lado. Ué, ele pegou outro carro ali? Positivo. Ele pegou o Chevette e foi pra trás do mecânico. Tá. Ele é um mecânico, hein? Dá pra gente pegar ele, hein? Já tá indo pra trás aqui. Não vai ter muito efeito, né? Porque é um só, né? Mas aí o que a gente ia fazer? A gente... Pode pegar o contato dos outros através desse. Mas ele não vai querer passar, sabe? O senhor vai querer fazer o quê? Abordar... Busca e apreensão, vai ter que fazer busca ali no local, apreensão do local e na casa desse cara também, que é nos funcionários também, busca e apreensão. Ó, gente, estamos por trás da mecânica. Ah, vocês estão por trás já da mecânica? Já, estamos por trás da mecânica. O cara tá lá dentro, lá, de mecânica, ele vai entrar com o carro dele. Busca e apreensão da pessoa, aí era melhor esperar mais, gente. Cuidado aí. O problema é esse, não tem ninguém, mas tá mó tempão, só tem um cara. Tem que resolver isso hoje. Dá uma sugestão. Não quer esperar mais um tempinho? Caso ele sair da mecânica, a gente pega ele na saída? Leva lá pra dentro? Tá, pode ser. Vamos esperar um tempinho então. Já que a gente já avistou que ele tá ali, de mecânico, tá dentro da mecânica. Vai ter um mandato também pro mecânico, então acho melhor esperar até mais. Vamos esperar. Cadê o cara? Ele foi aqui pra baixo, ele foi pegar o carro dele? Careca, tá vendo ele? Negativo, sem visual. Caralho, o cara quebrou, mano. O cara sumiu do nada, velho. Vocês sem visual da saída de trás aí? Negativo. Tá, ele tá entrando no carro dele. Agora eu não sei se ele vai fugir pra algum lugar. Olha aí, careca. Não tem visual, não. Ele tá embaixo, ele entrou no carro agora. Tá ali, guys. Agora é osso, mano. Eu não quero pegar só um cara, tinha que ter vários, velho. Porra, pegar esse cara aí e ele não tá no esquema, tá ligado? De desmanche. Aí vai quebrar, mano. Mais um é melhor do que nada, entendeu? Calma, ele tá aqui embaixo. É o carro, acho que é o capitão lá, hein? Aquele carro que a gente parou aquela vez, hein? É o chefão, hein? Eu acho, hein, que chegou. Tem uma McLaren indo aí pra mecânica. Exato, é uma Lamborghini aqui. Tem uma Lamborghini. Ela tá passando na frente da mecânica, agora virou à direita, lá por trás. Lamborghini preta, vê a Lamborghini preta. Eu tô achando que é o cara do cara do bicho lá, velho. Ele tá passando lá por trás, onde você estava com o carro. Se vê a Lamborghini preta, para. Só o chefe, se tiver o chefe ali da mecânica, é melhor ainda. Vê se tem visão do Lamborghini preto. Lamborghini é alguma coisa lá no visual. Tô com ela no visual. A preta? Estacionada aqui na rua. Pode parar, chega parando ela. É aquela mesma Lamborghini que a gente parou, que era o mecânico lá. Pode abordar então. O Santo Cristo, é. Vê lá, vê se é ele. Vou abordar. A gente vai chegar aí, vambora. Vamos lá. Tá de roxo? Tá de roxo.
Porra, a Lamborghini é idêntica, mano. Só aborda e vê quem é. Aborda e vê quem é. O gaúcho, o barbudo conhece o cara. Se não for ele, mano, só dá o migué e vaza. Deixa ele embora. Entrou um carro na mecânica aqui. Acho que ele viu que não tem mecânico e vazou. Vazou, vazou. Caralho, mano. Aí, já era, guys. A gente tá mó tempão. Já ficou dia, noite, mano. Já tem quase uma hora que a gente tá aqui esperando, velho. E não apareceu um cara, mano. Eu nunca vi isso, velho. Sempre fica cheio. Vai ser difícil, hein, velho, esse cara, mano. Pelo amor de Deus. Porra, foi que sempre fica cheio esse lugar, agora tá vazio, mano. Vou dar mais um tempinho, senão já era, velho. Não tem o que fazer. O civil aqui falou que eles são meio desanimados de trabalhar ultimamente. Meio desanimado? É lógico, a gente tá em cima dos caras. Aí os caras ficam doidos, né, filho? Vai, pode entrar. Fica por trás aí, a gente vai entrar pela frente. Pode ir. Vamos lá. Cara, a gente tem um mandado de busca e apreensão. Mesmo não tendo ninguém aqui, a gente vai ter que entrar, velho. Vamos ter que verificar as peças que tem aqui. Vambora, vamos ver o que a gente vai fazer aqui. Não tem ninguém, cara. Desembarcar aqui, não? Pode desembarcar, vou parar aqui. A gente já entrou pela parte da frente. Pode desembarcar. Já estamos aqui. Um momento. Verifica aí, verifica aí. Tá nenhum aqui atrás. Polícia, polícia. Aqui, alguém, polícia. Nada. Nada aqui. Nada. Vai lá no fundo lá. Vou lá ver. Tem que checar essas peças depois. A porta aqui, mas tá trancada. Vamos ver. Não importa aqui, trancada. A gente vai ter que dar um jeito. Busca e apreensão. A gente tem que dar um jeito aqui se essa porta abre ou não. Deixa eu ver. Limpo, igual bebê bunda de neném, cara. Na moral, limpo. Era pra gente ter pego aquele cara, mano. Que vacilo. Vamos nessa parte de cima, tio. É, tem a parte de cima lá, né? Tem que dar uma olhada, vamos lá. Acho que tem alguém lá em cima lá. Os caras ficam assim, só ver quem que chega, né? Porque aí tem que segurar. Sim. Ah, tem outro lugar aqui em cima, eu nem sabia desse lugar. Vamos dar uma olhada. Olha como é que é a mecânica, cara. Ah, tem patrocinado pelo McDonald's. Tenta procurar algum baú, alguma coisa assim. Dá uma olhada. Tem. Aparentemente tem um cofre aqui. Aonde? Deixa eu ver se tá trancado aqui. Tá no. Isso. Tô vendo. Ó, tem um cofrezão aqui, hein, guys, ó. Cofrezão, pá. Vamos ver. Vou dar uma olhada aqui mais pra frente aqui. Nem na loja do escritório aqui tem nada. Tem um baúzão ali. Deixa eu ver aqui. Mais nada. Acho que eu ouvi barulho de alguma coisa aqui pra trás. É. A única coisa que tem é aquele baú. A única coisa que tem ali é aquele cofre gigante lá. Tem que ver se dá pra gente abrir aquilo só com uma sarica, alguma coisa. O troço ali é forte. Deixa eu ver aqui embaixo se tem alguma coisa. Tem uma porta, aqui é o banheiro, tranquilo, banheirinho. É, não tem o que fazer, a gente vai ter que... Se tivesse alguma coisa legal aqui, acho que teria um desmanche, não? Também, exatamente, mas vai que ele guarde alguma coisa aqui, peça. Peça de carro pode estar por aqui. Ele tá cheio de peça de carro aqui. Tem que checar essas peças aqui. Vê se tem alguma série aí, número de série nas peças. Vou ver se é de leilão, se não é. Deixa eu dar uma olhada aqui nos radiadores. Compraram de carro, né? Usam pra reforma, alguma coisa. Aqui parece ter número de série aqui, ó. Aqui parece ter número de série nesse lugar aqui. Só que não dá pra enxergar, ó. Talvez tá indicando aqui, só que eu não tô conseguindo ver, ó. Tá vendo, ó? Tá meio embaçado. Isso aqui quebra, cara. Por isso que tinha que ter alguém aqui pra checar tudo certinho. Não acha um desgramado, velho. Verifica as peças aí. Vou dar uma olhadinha aqui, ver se tem alguma peça adulterada, raspada. Não tem nada raspada, você tá vendo? Tá tudo de boa. Se tiver alguma peça raspada, alguma coisa assim. Carro. Cadê? Desce do veículo. Olha quem tá aqui. Minha mãe do céu. Às vezes eu não acredito em nada, tá ligado? Mas. Às vezes, né, cai do céu alguma coisa, é impossível isso, cara. Olha só. Ele tá anil. É, mas é esse aí que a gente tava procurando. Não, sim, só falando. Pegando documento aí, senhor? O senhor é o chefe aqui, correto? Sou o diretor aqui, senhor. Correto. A gente tem um mandado de busca e apreensão pro local. Tanto pro local como também para os funcionários. Então, se o senhor quiser, pode falar aqui com o careca aqui. Que ele vai te enviar por e-mail para o mandado. Se o senhor quiser verificar corretinho, tranquilo? Sim, sem problema. Você quer verificar agora? Não, o que o senhor quer que eu faça? Só para eu entender. Sim, é o seguinte. A gente vai dar uma verificada aqui no local, aqui no seu, na sua mecânica. Como você também está incluso aqui como funcionário, a gente vai ter que verificar seus veículos, sua casa, fazer uma verificação total no seu... Positivo, sem problema. Tranquilo? Vamos dar uma verificada aqui por enquanto aqui. Seguinte, essas peças suas aqui,
Tem registro tudo? Tem, você consegue provar, tudo certinho, todas essas peças estão ali atrás? Vamos lá. Sim. Várias peças ali atrás, ali, cheguei. Olha só, o cara que a gente tava querendo chegou do nada, velho. Do nada, mano. Essas peças aqui, tudo... Tudo de... Da onde que produz essas peças? Nossa, olha só, do nada, cara, o cara apareceu, velho. A gente vai fazer verificação na casa dele, os caras. Se você tiver na... Vambora, só... Só fazer a verificação aqui no seu, aqui. Não quer nem tentar chamar mas produção, é em mim ou na empresa? O que, que o senhor quer? Nos dois. O mandado é pros mas dois. De novo? Mas funcionário, de novo, tá me funcionário de novo. E também o local aqui. Vai revistar quantas vezes aqui? Não é revistar aqui não. É sua casa, seus veículos. O senhor e acabou aqui de também. Me revistar de novo. Sim, tá não. De novo não, te revistei agora. Não segunda foi eu que te revistei. Vez, esse rapaz acabou de me revistar. Ah, então eu não sou adivinho não. Vamos ver verificando aqui. Se comunica aí. Não, o senhor que é surdo. Tô perguntando há meia hora essas peças aqui. Tem nota, as tem peças, tudo? Tem nota, tem tudo, sim, senhor. Sim, então, vem cá, me explica aí, da onde que vem essas peças? Essas peças vêm da distribuidora, oxe, da onde distribuidora? Que veio? Qual distribuidora sim, que veio? Distribuidora. Veio das empresas que a gente tem aí, peraí que eu passo pro senhor aqui, só um momento. Por favor, passa aí. Não vai usar o celular pra outra coisa que eu tô vendo aqui. Mas tem mais mecânico aqui na cidade ou...? Cadê? Qual o local que você tá pegando essas peças? Então, o senhor quer a Shih Tzu Tuning, tem a... As rodas a gente pega na Chacal Racing, tá tudo aqui. Eu tenho um e-mail pra enviar pro senhor aí, essas notas. Tem alguma peça já de leilão? Aqui, delegado. Negativo, só peça se nova. Não vai vir dar apoio. Só peça nova, correto. Só peça todas nova. Aqui estão registradas. Positivo, todas aqui estão registradas. Você tem no catálogo aí. Tudo certinho? Quantas peças de tal? Positivo, quantos para-choque, quantos? Tem. Tem tudo, você tem tudo registrado? Tem sim senhor. Tranquilo, deixa eu querer ver isso aí. Tem mais alguma coisa lá pra cima lá? Pra gente verificar? Só que mesmo. A gente viu um cofre lá em cima lá. Cofre? Exato, tem um cofre lá na sala lá em cima. Me mostra aí então. Vamos lá. Chega. Me mostra, você não sabe que tem um cofre lá em cima? Não. Conhece não a vi. Sua própria mecânica? Não conheço nenhum cofre aqui não. Desculpa, a mecânica não é minha, eu sou o diretor. Ué, mas você nunca andou aqui dentro? Quem que é o proprietário? Eu entrei já aqui dentro já, mas eu nunca reparei em cofre. Carro lá no fundo, você viu? Vambora aqui, tem que fazer. Quem é o dono do local aqui? Que o dono do local é o Guga, o Tião. Correto. E o Montanha. Já foi preso, né? Não, nunca fui preso não, senhor. Você nunca foi preso? Não, negativo. Qual que é o seu passaporte? Meu passaporte é 1038, senhor. Pesquisa 1038 pra mim aí. Vê se ele já foi preso, alguma coisa aí. Ei, esse cofre aí eu tô falando aí, ó. Tem chave, alguma coisa dele? Eu acho que isso aqui é só... Esse cofre aqui deve ser só, tipo... Como é que chama? Como é que eu vou dizer? Só o dono tem acesso. Decoração. A decoração? Caramba, às vezes eu pego um quadro pra decorar, né? Cofre? É, mas aí... Deve ser de família, né? Deve ser de família isso aí. Gosto é igual braço, tem gente que não tem. Sim. É, foi bela comparação, isso aí faz sentido, né? É new aqui, viu, doutor? Aonde? Ficha dele aqui é new. Tá correto. Esses outros donos aí, você não tem contato com eles aí não, pra chamar eles aqui? Oi? Tem contato do outro mecânico não, pra vir aqui? Nem sei que tinha não, aquele... Esses donos aí, Montanha... Eu não consigo contar. Não, não é esse aqui não, é o outro. Esse aqui não. Positivo. Você trabalha só de mecânico? Só mecânico, senhor. Uai, você conseguiu pegar uma McLaren ou a herança aí? Eu já falei pro senhor que é herança, né, o senhor lembra? Assim, né, herança. Tem que perguntar, né? Vai que você esquece. Tranquilo. Vou verificar aqui. Sim, não, cara. Eu vi o motor aqui. É. Ali abre aqui abre lá. Já pode. Não, tá vendo? Aqui abre aqui e lá abre lá. Entendeu? Não, mas eu fui lá e abriu aqui, caralho. Eu não conheço esse carro, que eu vou saber. Tô dando uma olhada. Olhando aqui de boa. Vocês acharam alguma coisa pra lá? Negativo. As peças que eu olhei tinha selo ali. Tranquilo. Só ver só mais alguma coisinha aqui, calma aí. Essas peças aqui, cara, por que tá sozinho? É o seguinte, cara, lógico, eu tô fazendo um RP aqui pra verificar as peças. Só que, tá ligado? É peça de enfeite que tá aqui na minha frente, né? Mas só tô fazendo RP, velho. Deixa eu dar uma olhada aqui dentro pra ver se não tem nenhum carro. Que vai, né? Que tem. O que que deu? Agora ele fez? Não sei o que você tá falando. Agora ele explode. Tá, então vamos fazer o seguinte, vamos verificar o veículo dele e a casa, né? É o único que tá por aqui. Positivo. Outro carro chegando. Outro carro? Viu. E se ficasse pelo menos uma... Dá uma sugestão mesmo aqui, uma viatura aqui, olhando pra ver se não chegava mais algum mecânico. Vê se chega, né? Sim. O problema é que...
Aquele cofre lá, provavelmente só o dono tem acesso. Esse cara aqui, várias pecinhas, vários motor aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos olhar agora os carros dele e também vamos olhar a casa dele. Então vou fazer um cortezinho aqui, a gente vai levar ele lá e vambora. Vamos fazer isso aí. Guys, ele guarda os carros dele tudo aqui. Vamos dar uma olhadinha lá. Cadê? Vamos dar uma olhadinha. Que ele guarda tudo aqui, né? Fica mais fácil. Oi, quais são os veículos que você tem aí? Oi. Rapaz, deixa eu... Tem um Lamborghini que o senhor já viu, né? Exato. Não quer pé. Tem um Maverick. Positivo. Tem um... dois Opala. Ah, tem peraí, uma Paraty. Tem uma moto. E tem um avião. Um helicóptero. Tem um Bora. Esse helicóptero seu é qual modelo? Volatus, senhor. Volatus? Qual a cor dele? Azul, né, senhor? Tem como ser outro. Entendi, entendi. Meu pai, olha só. O senhor quer que eu comece tirando os carros aqui? Exato, exato. Vamos tirar um por um aí. Bom, esse aqui é o primeiro carro, guys. Esse aqui é aquele azulzinho que a gente viu, né? É o Borinha, né? Vamos dar uma olhadinha aqui. Pá. É, doutor, é esse carro aí mesmo, hein? Esse carro é parecido com aquele que a gente viu, né? Aquele azulzinho, né? Oi? Pode entrar, não abre, não? Não, pode entrar, acho que não, tá emperrado ali. Tranquilo. Porta-mala tá vazia. Aqui também tá vazio. Traz ele pra caixinha, traz ele pra ver aqui. Tranquilo, tranquilo. Tarelli com aqui embaixo. Ele baniu, a gente, ele baniu, liberado. De boa, de boa. Guarda esse daí lá na garagem e pega o outro lá. Cara, a gente vai verificar todos os carros dele, tá de boa? Todos os carros dele. Aborda na frente, aborda na frente. Opa, chegou um carrão também. Chegou um carrão, né? Um carrão também, um carrão. Esse carro tava correndo lá na pista, arregaçando. Pista entrar, a gente aborda. Sirene, olha a sirene. Vai retornar. Tá querendo retornar. Sei, a moto deu arrancada. Vamos dar uma olhadinha aqui. Motinha dele, tá tranquila, né? A motinha safe. Cara, cheio de carrão, né, mano? Cheio de carro top, velho. Correto. Deixa eu dar uma olhadinha. Ó, dois mecânicos aqui, dois mecânicos. Tranquilo, só. Já vem trazendo aí pra cá também. De boa, de boa. Pode guardar lá. Vou pegar o outro. Guys, vou verificar tudo aqui, mano. Aqui, porque senão vai ficar osso que eu mostrando. Aqui. O outro pode liberar. Esse cara o quê? É mecânico, esse cara aí? Paramédico, paramédico. Não, paramédico. Só pode liberar, pode liberar. Os dois lá pra... Vamos ver o outro aqui, outro carro dele aqui. O Gui Branco é o dono da mecânica. O Gui Branco é o dono da mecânica. Tá, então é esse aí que a gente tá querendo também. Eu vou levar a Lamborghini e a moto lá pra... Deixa eu verificar o ponto aqui dele aqui. Traz eles aqui pra trás. Tudo limpo aqui também. Carrinho do cara, pá. Quem for liberado, manda pela parte de trás aí. Tranquilo, pode guardar isso aí trancada. Também. Vou verificar todos aqui e já volto com vocês, mano. Vai ser osso aqui, mano. Que é, guys, agora os caras estão chegando, mano. Olha só, mano. Eu tô achando que esses caras estavam no banco, velho. Tava até no banco, eu acho que eu deduzi certo, velho. Agora já tem 5 aqui, 4 desses aqui é mecânico. A gente vai ter que pular o esquema dos carros, que tá com problema, não tá dando pra pegar os carros aqui. Tá sumindo os carros, então a gente vai pular pras casas, a gente vai direto nas casas de todo mundo. Tá, eu tô com a solução aqui do negócio dos carros, cara. A gente vai ter que focar nas casas, velho. Tem que focar nas casas aí, porque carro vai quebrar nós, vai ficar com muito tempo aqui. A gente vai esperar mais um pouquinho pra ver se chega mais um, eu vai direto levar os quatro. Casa de cada um. Se quiser ir já, a gente vai, pô. Vambora então, levar os quatro? Vamos. Tá liberado esse aqui, viu? Seguinte, os quatro aí. Vira aí. Tá, vamos adiantar uma parada aqui. Quem mora mais perto aqui da mecânica? Rapaz, eu moro ali no lago. Eu moro no lago também. E os outros dois aí? Também, eu moro junto com o... É, ele divide. Divide, não. Os três no lago, então? Não, a mesma casa não. Eu moro com o Sam. Ué, então é a mesma casa, né, não, pô? Não, os três não. Tô falando só eu e o Sam. Não, tô ligado. Os três moram no lago, mas são três casas, correto? Os quatro, né? São três casas. Uma casa pra um, uma casa pra outra e duas casas pra dois. Uma casa pra dois, quer dizer. Aqui é uma casa pra dois e duas pra um. Tá, porra, não tem que... Calma aí, boa minha cabeça aqui. Duas casas pra uma pessoa? É, né? Eu divido a casa com ele, a gente paga o tributo. Então eu falei correto, você que meteu louco, pô. Você falou duas casas pra uma pessoa, caralho. É duas pessoas pra uma casa. Exato, aí você mora sozinho e o outro mora sozinho. Isso que eu tô falando. Isso, isso aí, doutor. Exatamente, então a gente vai na casa de cada um, dá uma verificada lá. Os dois de frente moram junto. Pode deixar pra ele ali, senhor, que aí já facilita. Liberal. Tá dormindo aí, irmão? Não, doutor. Tua cabeça baixa, parece que tá dormindo, pô. Ô, doutor, tava... As ideias dos caras, mano. Cochilei aqui, doutor, sem querer. E aí, já foi preso algum de vocês aí? Não,
silencio. Eu já. Foi preso pelo quê? Eu já. O Pão, tem uma moto e uma fala vermelha aqui. E uma outra. Curto. Porra. Tá devendo, já pra pago. Mais aqui na. Caralho, na de da... de casa. Pode tá bravo. Pagou tudo da, da mecânica. Tá. Faz o seguinte, vai os três aí. Pode quatro, entrar no carro e ir embora, né? Seis pessoas no total. Mas é os dois, né? Esse aqui não, esse aqui correu. Esse aí tentou fugir. Ele tava armado? Ele tá com duas placas aí, até agora ele não me convenceu não, que ele falou que é do carro dele a placa. Ah, um é do da Pampa e a outra é da Mercedes ali. Não, não, você falou pra mim que os dois eram da Pampa. Não. Falou, então, perguntei. Essas duas placas aí tem aonde? Você falou da Pampa. Não, mas não. Uma era da Pampa, entendeu? E a outra era do meu carro que tava. Então, você tá começando a adicionar mais coisas aí, entendeu? Não, doutor. Não, né? O que eu ia fazer com você? Vou levar esse cara aí também. Vambora, vambora? Vai pros carros ali? Não tem motivo pra levar a moto do. Opa! Não tem tanta coisa lá, não. Na do meio lá, você e o seu. Relaxa, na do meio. Calma, calma, não entra ainda não. Quem tem os carros aí. Mano, se esses caras tentarem fugir, eu vou dar-lhe uma rajada, véi. Você não tá entendendo. Aí. Minha mãe do céu, véi. Calma! Caralho! Ah, tem que vender esse carro pra pagar a porta daquela Lamborghini, né? Tá tudo certinho? Ô, Barbu, você tem que ir na outra linha. Aqui tá... Seguinte, primeiro a gente vai na casa desses dois aqui que moram junto, depois vai na posso casa de cada um aí. Posso marcar no GPS aí, senhor, já? Pode marcar, alcança o braço aí. Eu não tô achando minha chave aqui, vou ter que entrar com eles lá. Eu entro. Vai, né? Tá aqui no meu bolso. E aí, adianta aí, vai ter alguma coisa lá? Nada, né? Nada, seu. Foi é curioso, né? Não é, pô. Tá até bailão já, ó. É, exatamente. É que os caras tá querendo consertar o carro, né? Já fica aí preparado. É, que a gente tá trabalhando pra aparecer ninguém. É, mas vocês nem tava trabalhando, vocês tava onde? Você tava de folga hoje? Não, fui abastecer minha moto. Caralho, por uma hora? Não, meu, eu tava. A gente tava ali uma hora esperando aparecer ninguém, pô. É, mas tava aí a gente praça, entrou ali, sem ninguém, do nada apareceu todo mundo. É, a moto tava sem ponto batido, né? Tava. Tava com a moto, acabei que fiquei na praça ali pra acampar. Moto sem ponto batido. Cadê? Junto, cadê os outros aí? Ah, se ficar seguindo, a gente vai abordar ele e vai ficar junto até acabar. Fica junto aqui. Primeiro a gente vai na casa dos dois aqui, depois vai no outro. Tá passando um carro correndo aí. Carro correndo aí. Dois carros. É a branca ali, senhor. Branco com trato. Essa é branca aí. Um carro preto e um carro cinza. Achei. Desembarcar aí, doutor. Teve um roubo aqui perto, viu? Cuidado aí, ó. É, fica armado aí. Vamos lá. Aí. Cheguei. Vou na casa dos caras aqui, hein, guys. Vamos verificar tudo. Vem comigo aqui. Sim, pode sim. Averiguar, já. Delegado, a Força Tática tava junto com a gente na operação? Ele tava sem achar, mas deve ter achado no bolso. Tranquilo. Vamos verificar aqui. Tudo bem, posso beber agora, senhor? Vou beber aí. Vamos verificar a casa aqui. Pode vasculhar tudo, delegado? Pode olhar. Uhum, televisão. Tem algum cofre, alguma coisa aqui na casa? Não, senhor. Algum armário de roupa? A gente guarda isso tranquilo ali no quarto, né, Santos? É. Aqui no quarto aqui? É, quarto aqui. Dá uma olhada. Vou guardar a roupa aqui. É. Aí eu guardo umas tranqueiras ali embaixo daquele criado mudo ali, ó, do barco do relógio aí. Sim, tô dando uma olhada aqui. É, a casinha do cara aqui tá tranquilo, mas ele guarda em algum lugar aqui, velho. Por enquanto tudo normal. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ô, cidadão, o que tem dentro daquela mochila ali, cidadão? Que mochila, senhor? Essa mochila aqui. Senhor, não lembro não, mas isso aí eu acho que a gente foi fazer um camp, mochila de campo. Tem como abrir ela aí? Rapaz, deixa eu abrir aqui pro senhor. Essa mochila aqui, Santo, não é sua? Acho que é de camper, né, que você fez, né, no dia que a gente foi lá com... Caraca, que quartinho pequeno chato, velho. Ah, tá. Pessoal da E essa tem gaveta aí, consegue abrir essa gaveta aí pra gente dar uma olhada? Vazia, senhor. Tem uma barraca de camper. E a gavetinha aí, consegue dar abrir aí também pra gente dar uma olhada? E essa daqui também, onde tem uma mesa de DJ. Pode ir, vai abrindo aí também, Santos. Deixa eu ver aqui. Isso aqui vai ser novo pra mim. Isso aqui deve ser onde ele... Pô, vocês moram na casa e nunca abriu uma gaveta, pô? Não, então, aqui... É quebra, né? Não tem nada não, senhor. Só tem minhas meias, minhas cuecas. Não tem nada aqui. Aqui eu não sei de nada, que eu não tenho um quarto dele, tá ligado? Entendi. Tem uns galão de gasolina. E esse armário aqui? Aí minhas roupas. Roupa? Abre aí pra dar uma olhada. Tem roupa aí? Tem sim, senhor. Tem roupa aqui. Mas só roupa?
Só não, roupa. Não, tem umas caixas de sapato aqui também. Aqui no guarda-roupa, sim, é só roupa. Sim. As roupas do trampo, roupa pra eu dar um rolê. Depois você fala com o seu colega que tá na sua casa aí, jogar um bom ar lá no banheiro, viu? É sério? Não descarga não, tá? Tá meio apertado na correria. Onde que esses caras podem guardar, mano? Alguma coisa. Todo lugar que tiver alguma coisa, eu mando ele abrir. É, foda, muita pimenta. E aqui, cidadão? Essa casa aqui, essa partição aqui. Isso é o quê? Geladeira? Não, aí, ó. Aqui? Isso. Aqui nada, senhor. Vamos ver. Vê se tem alguma aí coisa. Tá... É a louça da casa, senhor. É. Ah, prato. Entendi. E a geladeira? Abre aí. Geladeira, vamos ver a geladeira aqui, mano. Nada. Não tem nada de geladeira. Tá? Nada, nada, nada. Fogão, é, essas. É óbvio, né? Fogão, essas outras coisas aí. Vai abrindo tudo aí. Ó, vamos ver. Melhor vocês aí pra não dar problema, né? Não, tranquilo, senhor. Deve ter sujeira aí, porque isso aqui tem preguiça de varrer. Porra, mano, tem nada aqui, mano. É impossível, velho. Deixa eu ver esse banheiro. É, a casa do cara tá limpa aqui, guys. É, aparentemente a casa aqui tá limpa dos dois, hein? É só essa casa aqui que vocês têm? Positivo, senhor. Correto. Muita coisa encontrada, delegado. Não encontramos nada nessa casa aqui. A coisa que tem é uma anaconda dentro do vaso aqui, alguém abandonou. Não, isso aí não. Vamos dar uma olhada, vamos lá na outra casa lá. Isso aqui tá limpa. A mão cruzada, vai ficar com a mão cruzada aqui. Ó. Dá uma olhadinha neles aí. Cadê o Guga? Você que é o Guga? Você mora nessa casa aqui? Não, eu moro ali umas 8 casas pra lá. É, guys, esse último videozinho vai ficar um pouquinho grande. A gente tá fazendo a verificação na casa dos caras, né? Depois a verificação ali na outra. Nada de errado, não. Você costuma não dar descarga também? Com os caras ali, pelo amor de Deus, no banheiro. Ô, louco, minha casa. Qual que é a sua casa? Essa aqui mesmo. Essa aqui? Isso. Tá vendendo ela? Não, não, é que eu não tirei a placa ainda. Ah, entendi. Recente a compra? Não, não tão recente. Comprei. Vai abrindo cada gaveta aqui. Cada gavetinha. Pra mim dar uma olhada. Tá esperando ali na cozinha ali, Dudu. Pra não atrapalhar aqui? O senhor. Não, você mesmo. Não, você que tem que abrir. Você que abre, vai abrindo tudo aí, pra mostrar nós aqui. Uma coisa aí? Tá aberto aí, doutor. O que tem aí? Só roupa mesmo, delegado. Aí só tem roupa? Sim, sim. Correto, correto. E nessa aqui? Tem o que nessa aqui que você abriu? Só roupa também, isso aí é. Só roupa, né? Tranquilo. Foi aqui e meia aí, delegado. Dá uma olhada aqui no cômodozinho aqui. Uhum. Mesma coisa, dá uma olhada aqui, ó. Nesse. Não sei se é ar-condicionado, aquecedor, é só aquecedor. Tem alguma coisa aí? Aí, delegado, tá parafusado aí, ó. Tem. Acho que é soldado aí na parede. Correto, abre ali aquela parada ali da televisão também aqui embaixo aqui. Tem que tomar cuidado com essas velas aí, pô. Galera, a gente vai verificar todas as casas, sim, aqui. Se a gente, sim, achar, tem alguma coisa, eu volto, mano. Senão vou ter que fazer isso em cada casa, velho. É osso pra vocês aí. Já volto aí, mano. Duas serras. Duas serras? Isso. Você usa pra quê essas serras aí? Tava fazendo uma reforma aqui, fazendo um puxadinho aqui, aí, com uma casa de madeira. Eu tava usando pra fazer o deck ali. Correto, correto. Vambora aqui olhar o último cômodozinho aqui, os últimos. E aqui dentro aqui? Essas gavetas, espelho. Gás, aí tá vendo? Ele fez o RP correto ali. Ali provavelmente é um lugar que guarda as coisas. Ele falou que tem duas serras lá. Somente roupas, doutor. Somente roupa também? Isso. Tranquilo. Vamos aqui. É o único jeito que eu vi fazer esse RP, cara. O cara tem que confiar no cara. Deixa eu ver aqui. Não. Tranquilo, vambora ali. Certeza, ligado? Tá, aqui o mesmo só tinha duas serras aqui, mais nada. Ah, tem que confiar, né, guys? Eu não tô vendo, é foda, é jogo, né, velho? Vambora ali. Vambora lá no último lá, checar. Ih, vai lá pra frente. Vamos lá ver a última casa. É dele também? Não, não, é do outro. Vamos ver a última casa, guys, é a última. Vamos lá, cidadão. Delegado, vamos lá, cidadão. Opa, ele, opa, disse que a casa dele é essa aqui. Essa daqui? Essa aqui, doutor. Bora ali, bora ali. Vai lá, vai lá. Vamos ver. Começa aqui, ó. Começa dando uma olhada aqui, ó. Daqui, vai abrindo tudo e vai mostrando tudo pra gente o que que tem. Pode ir lá. Pode se aproximando. Vai lá. Vai lá, pô. Você que tem que abrir lá, vai lá. Ah, eu? É, mano. Isso, você que abre e fala pra gente. Aí, tudo aqui, ó. Começa daqui. Do iFoot, começa daqui e vai dando volta. Né? Vai falando pra gente o que que tem aí dentro. Outra moto se aproximando por trás. Aqui não tem muita coisa aqui, não. Aqui não tem nada. Tem nada aí? Nada. Vai passando aí, vai indo pra lá. Nessa casa aqui, eu não achei onde que os caras guardam as coisas, velho. Ou o outro lado não mandou a cal pra mim, entendeu? Vamos ver nesse aqui. Vai, continua olhando aí, pô, tem mais coisas aí, ó. O armáriozinho onde eu guardo minhas coisas, tô. Vai indo aí, vai abrindo tudo aí. Opa, pera aí. O que, que tem dentro desse armário aí? Dá uma olhada aqui pra você agora, doutor. Não, doutor, aqui tem umas coca, tem uns rádio. Pode dar uma olhadinha se você quiser, doutor. Coca, rádio, mais o quê? É, tem um facão aí que eu uso pra podar aquelas plantas ali que tá de frente de casa ali. De vez em quando. Um taco de beisebol aí que eu jogava bastante, rapaz. Aí eu fui, parei e deixei ele aí guardado aí. Correto. Mais o quê?
Um chapéuzinho e uma receita só, doutor. Um chapéu meu aí. Receita de quê? Receita de remédio. Entendi, você tomou algum remédio? Tomava, doutor. Graças a Deus eu parei. Tinha mais problema. Mais pra aí, vai dar uma olhada mais pra lado aí. Dá uma olhada aí pro lado. Tranquilo, não, tranquilo. Vambora lá. Vamos lá. Guys, a gente já verificou tudo, as três casas que os outros abora junto, né? E não tem nada, mano. Eles falaram o que tem dentro do baú. Já terminou aqui. Vambora, até que agora é só liberar os caras lá na DP. Vamos levar todos lá pra DP lá e lá a gente termina lá. É, guys, vambora. E aí, senhor, qual é a averiguação? Não, fez a verificação lá e nada foi encontrado, né? Meu Deus do céu. Que foi aquilo ali, mano? Bom, vamos levar eles lá pra civil lá e a gente termina lá. Ô, Rodrigo, você não quer nem pelo menos tentar verificar o helicóptero do dono aí? Sim, isso aí é interessante, ainda bem que você lembrou. Tava até esquecendo já. Faz o seguinte. Deixa eu ver aqui quem tá comigo aqui. Tá, tá comigo aqui. Leva os outros lá pra DP lá da civil lá, os outros dois. Que a gente vai direto lá no L ponto, verificar aquele L lá. Aquele L lá. Positivo, positivo. Vou verificar o L do rapaz. Eu tava até esquecendo, mano. Tudo tá na minha cabeça, mano. Eu tava esquecendo. Ainda bem que o Pedro lembrou, velho. Pelicano vai ficar próximo à garagem, no bote, caso ele queira meter o Luke e fugir, já destrói o helicóptero dele. Tranquilo. Vai ali no ponto ali do L ali. Positivo. O mesmo tem um helicóptero azul. A gente tá investigando. Dá uma olhada. É, guys, tava até esquecendo do L. Vamos dar uma verificada que é o L que a gente tava precisando lá, o azulzinho, velho. Dá uma olhada naquele L seu lá. Puxa ele aí. Beleza, beleza. Usa frequentemente esse L seu? Senhor, eu usei esse helicóptero uma vez só, eu não sei dirigir ele não, então ficou meio com medo. Entendi. Vamos ali perto ali. Aí, guys, olha o L azulzinho aí, mano. Mas muita gente tem, cara, então fica difícil da gente identificar qual que era, entendeu? Abrir aqui as portas, verificar certinho. Ah, não tem nada no compartimento aqui do helicóptero. Nada? Nada. Vou continuar verificando aqui. Não tem nada aqui. Eu acho que o mesmo falou que tinha um jato. Deixa eu entender aqui, calma aí. Ei, velho. Ô, você falou que tinha o quê? Além do helicóptero? Um avião? Quanta grana assim? Não, não. Eu confundi mesmo. É isso aqui mesmo. É isso aqui, né? Avião não, né? Não, não é avião não. Entendi. Vocês tinham visto isso. Dá uma olhada. Tá, não precisa de pegar aqui porque é dele. Ele tirou da garagem. É, guys, não tem o que fazer, velho. Os caras tá limpo na casa deles. Os caras sabem fazer as paradas, né, mano? A gente fez a busca lá, mas não tinha nada pra prender. Os caras conseguem fazer as paradas e não levam nada pra casa, velho. E é isso que a gente... Não tem o que a gente fazer. Tudo que foi feito. O que não foi feito, não vai ser feito, tá ligado? A gente vai ter que liberar eles. Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo ficou um pouquinho grande hoje. Mas a gente teve que verificar. Acabou com esse helicóptero azul desgramado. Ficou perseguindo nós. A gente não sabe qual que é. Se é esse daqui mesmo ou não. Deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho. Essa série aqui vai dar uma pausa. Talvez a gente volte com ela. Por isso que a gente vai dar uma pausada. Ou vai acabar ou vai pausar. Eu vou deixar pausada. E qualquer coisa a gente acaba no meio da pausa, entendeu? Entendeu? Então amanhã a gente vai mostrar um vídeo como é que tá o novo servidor aqui do ABCD. E eu espero que vocês voltem pra dar uma olhada, que segunda-feira tem série nova. A gente vai voltar com GTA V Roleplay Brasil. A nossa série lá vai continuar a nona temporada. Pra quem viu até o final vai saber isso agora, demorou? Então deixa o like, compartilha, valeu, falou, até o próximo vídeo. E fui. Olha, eu tô passando. Verdade.